Na verdade, o Brasil vive um paradoxo entre seus desejos realizáveis e exigências fictícias. Nunca tivemos um país tão inculto, com tantos analfabetos funcionais, tomado pela barbárie e pela falta de civilização. Sou da paz, tá de brincadeira? Soltar pombinha lá na praia de Copacabana, abraçar a Lagoa Rodrigo de Freitas como uma maneira de protestar contra a violência, você só pode matar o vagabundo numa situação de tanto rir. Uso moderado da força, arma de fogo, o cara já botou 20 tiros em cima do policial. Vocês estão, muitos de vocês aí, estão se lixando para a vida do policial. Você tinha que ter vergonha de comparecer e falar essas asneiras publicamente. Sabe o que é vida? A vida do policial não vale uma titica para muitos de alguns dos senhores daqui. O Brasil é o Dia Internacional da Vagabundagem. Os direitos humanos do Brasil só defendem bandidos, estupradores, marginais, sequestradores e até corruptos. Muitos acusam Bolsonaro de tosco e despreparado, mas não se atentam para o que tivemos no passado recente. Votar no Sérgio Cabral é quase uma obrigação moral, ética, política. É um compromisso de honra para quem quer garantir um futuro melhor para os nossos filhos, para os nossos netos, para aqueles que a gente ama. Porque esse homem já provou que é um homem de bem. Já um capitão do exército que tem boa formação educacional e moral é sumariamente rechaçado por uma turma que só curte uma aparência cool de um idealismo que não leva em conta a barbárie civilizacional brasileira e que deve, portanto, ser enfrentada por alguém corajoso e sem politicamente correto. Bolsonaro pode ter sido infeliz em algumas falas, não é perfeito, não é um salvador da pátria, mas tem honestidade, que para o brasileiro não vale se estiver divorciada de chavões retóricos, de vernizes literários, de competências financeiras, que inclusive Lula e Dilma nunca tiveram. Daí a implicância com relação ao seu nome e o que ele se propõe. Pode se beijar à vontade, não podemos, a minha briga não foi contra homossexuais, sempre foi contra o material escolar. Nós não podemos estimular crianças a partir de 6 anos de idade a serem homossexuais, como o governo do PT vem fazendo. Segundo meu amigo Mozart Lisboa, Bolsonaro agride o senso estético do provincianismo intelectual brasileiro. É isto, um povo extremamente ligado à jecura da nossa elite intelectual que tem nojinho de quem fala a verdade direta, crua, sem rodeios e que está disposto a colocar a mão na massa. É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio que tu não vai pra lá, porra! Acabou! Bolsonaro precisa de uma boa equipe, bons assessores ligados à competência e não aos apadrinhamentos políticos geralmente espúrios e regados a muita corrupção. As deficiências de Bolsonaro para um país que teve Sarney, Collor, Lula e Dilma, a nação tira de letra. Os defeitos de Bolsonaro são muito menos importantes do que as suas qualidades. Estão absolutamente necessárias ao país neste momento. Um homem honesto, corajoso, patriota e que não está comprometido com este nefasto projeto de poder marxista que varreu a possibilidade de deixarmos nosso subdesenvolvimento. E sendo assim, para começarmos uma nova fase, Bolsonaro será fundamental. Já tentam caricaturá-lo, como fizeram com o saudoso Enéas Carneiro. Tentam manchar 24 horas por dia sua ilibada conduta e reputação política. Tentam afastar o brasileiro do caminho certo. E temo que não conseguirão. Sabe por quê? Estamos enfastiados de canalhas e de homens sem compromisso com o Brasil. No que depender de mim, Bolsonaro será o próximo presidente brasileiro. Está com o tal nojinho e repetindo jargões de intelectuais de meia tigela? Mude-se para a Inglaterra e aguarde a futura encarnação de Churchill ou de Thatcher. Ou então encare a nossa realidade. O que há de melhor no Brasil neste momento? Sim, ele, o capitão.